Só vai estar assim, ó, quando começar a descolar. Aí você mexe, pede. Aí eu pedi não, você mexe com as mãos. Mas não é agora, a gente tem que mexer mais um pouco. Essa daqui tá ficando dura. Mais um pouco. Né, não? É, gente, sabe por quê, gente? A gente colocou muito água e coisa mais. Aí depois, gente. Mas ela ainda faz o clique, gente, olha. Mas não faz os cliques que eu vou mostrar agora, que é o clique de verdade. Você mexe. Mexe bem, gente. Agora, Marina, pegue na mão, por favor. Você mostra o clique da minha que faz. Gente, vá pegando na mão. Então, gente, eu vou mostrar o clique dela. Não, essa aqui é a minha, gente. Eu tô toda atrapalhada. E, gente, também tem um canal. Já tá desgrudando? Já. Nossa, gente, morto. Então, já coloca aqui, já. E não, na minha não tá, não. Na sua. A minha aqui já tá suja, já. Coloca aqui, já. E aqui, gente, eu vou pegar... Essa daqui é a sua, né? É. Aí, gente, a gente pega aqui, aqui é a dela, já. Olha o clique, gente. Não pode misturar com essa. Gente, é muito bom. Então, gente, agora vamos colocar o glitter. Olha o glitter. Espalhe ela aqui, por favor. Como te ensinei, Mariana. Não pode tocar, porque sua mão aqui. tá suja. Bota a quantidade de glitter que você Zé. E já mistura, Mariana. Mistura. Mistura. Você não pode, já falei. Mistura Não logo. pode. Porque, gente, essa daqui, como a gente Vai não logo, tem Mariana. só uma, aí, a gente, essa daqui... Então, galerinha, infelizmente, estamos terminando o nosso vídeo, gente. Já vai deixando seu like. Já vai deixando seu like, vai se inscrevendo no canal. Aperte o sininho para não perder nossa notificação, porque senão o YouTube não vai mandar. Então,
Tchau, galerinha. Ah, não, esqueci. Se inscreva no meu canal, Reinaldo Filho. E no meu, Mariana Slime. Tchau.